Muito bom dia a todos nesse dia 2 de julho de 2022, nesta terça-feira. Estamos exatamente aqui na residência de Serginho Machado para falarmos para o torcedor coral aí. O resultado do jogo foi Ferroviário entre o Remo, né? Já que nós anunciamos o mesmo, temos a obrigação de dar o resultado. O resultado foi Remo, Clube do Remo de Belém do Pará, 2, lá em Belém do Pará, Ferroviário Atlético Clube, Cearense, né? 1. Jogo realizado pela Série C do Campeonato Brasileiro de Futebol Association, edição 2022. Muito bom dia a todos, paz, saúde e alegria que nós desejamos a todos os torcedores corais e os que também não são torcedores corais. Que Deus e Jesus Cristo os abençoe, proteja, livre e guarde sempre, né? Que vivam todos sempre sobre as proteções de nosso Senhor Jesus Cristo e de Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu, da terra e de todo o universo. Bom, Ferroviário, 11 partidas, né? 11 derrotas, aliás, 11 derrotas, 5 vitórias e um empate. Um empate, 5 vitórias e 11 derrotas. Que campanha, senhoras e senhores? É uma campanha muito humilde, eu diria assim, para um time grande como o Ferroviário Atlético Clube. Grande ainda, com certeza, no coração dos torcedores, grande ainda a sua torcida, mas infelizmente não podemos dizer o mesmo com os dirigentes que aí se encontram, né? Esses que vêm depois que retiraram o nosso presidente bicampeão pelo Ferroviário, o Paranaense Clóvis Dias, que deu o campeonato de 94 ao Ferroviário, o Ferroviário foi campeão em 94 e bicampeão em 95, quase tri em 96 e 97 fez uma excelente campanha, mas foi Clóvis Dias retirado do Ferroviário e assumiram de lá para cá, essa turma que assumiu e vem revezando, né? A presidência, a diretoria do Ferroviário, não conquistou nada a não ser um campeonato brasileiro da Série D, né? De 2018, edição 2018. E em 2018 o Ferroviário se ouve bem também na Copa do Brasil, ganhou muito dinheiro, mas infelizmente o futebol ele não requer somente dinheiro, né? Requer inteligência, marketing, sobretudo amor ao clube, né? Você tem que ter amor ao clube pelo qual você está, o qual você está dirigindo e tem que ter muita voz e tem que entender muito de futebol. Tem que saber contratar, tem que saber emprestar, tem que saber vender, tem que saber comprar novamente, tem que saber revelar das categorias de base, tem que saber buscar esses jogadores no interior cearense, no interior nordestino, no interior paulista, no interior carioca e até mesmo alguns jogadores que não estão sendo aproveitados no sul do país, em grandes clubes, e trazê-los para cá, né? Para serem divulgados aqui no futebol cearense através da camisa, vestindo a camisa do Ferroviário e ao mesmo tempo ajudando mesmo. Então é uma série de detalhes, essa é uma série de detalhes que você tem que. É uma série de detalhes que tem que compor, né? Tem que estar contido na cabeça do presidente, do diretor, dos diretores em geral, do presidente do conselho deliberativo, enfim, tem que saber contratar treinador, tem que contratar um grande treinador e tem que saber lidar com dinheiro, tem que saber lidar com dinheiro e lidar com futebol. Não é brincadeira ser um diretor de futebol de um time grande como o Ferroviário Atlético Clube. E depois que o nosso grande Clóvis Dias, presidente bicampeão pelo Ferroviário, saiu ou foi retirado, né? Insistiram, fizeram campanha, né? Para que mesmo saísse. Quem assumiu? Ele saiu em 97. Quem assumiu em 98 é só vocês olharem aí, pesquisar. Para quem não lembra, vão saber quem foi de lá para cá, porque o Ferroviário ganhou, né? Tiraram também o grande diretor de futebol, Douglas Albuquerque, né? Que era o que investia, dinheiro, né, que investia financeiramente no Ferroviário Atlético Clube, que tinha o retorno, porque o Clóvis Dias tinha um time para jogar, né? Aí tinha um time pronto para jogar no ano seguinte, quando ele vendia ou emprestava qualquer jogador que se revelava no ano em que ele era campeão ou vice-campeão, fazia uma boa campanha, ele já tinha jogador de imediato ali na reserva à altura para substituir o mesmo.
E ainda tinha um time que treinava só para emprestar jogadores, vender jogadores, gerar renda para o clube. E quando vendia o jogador, o Flamengo vendia para o São Paulo, vendia para a equipe do Roma, vendia para o Vasco da Gama, está entendendo? Não vendia como hoje em dia o Ferroviário emprestou, com todo respeito à torcida do Ceará, emprestou um jogador para o Ceará, o Juninho Quixadá foi para o Ceará, o Anderson, né, também foi para o Ceará, o Dudu foi para o Fortaleza, com todo respeito à torcida do Fortaleza, e retornou. Então o Ferroviário é bem maior, mas muito maior mesmo do que se vem esse Ferroviário que vocês estão presenciando aí. Um time com 11 derrotas, 5 vitórias e um empate numa fraquíssima Série C. Série C é fraca. Porque nós temos dois clubes aqui do estado, participando da Série A. E o ano passado um ficou em quarto lugar no Brasileiro, em quarto lugar na Copa do Brasil, e foi representar o estado do Ceará na Libertadores das Américas. E o outro foi representar o estado do Ceará, está representando, porque ainda continua na competição, está nas quartas de final da Copa Sul-Americana de Futebol, né? E o Ferroviário Atlético Clube é o time que foi campeão em 94, em cima do Ceará, que em 94 o Ceará Sporting Clube aqui foi simplesmente vice-campeão da Copa do Brasil, perdendo por 1-0 lá dentro do Beira-Rio, né? Lá no estádio, lá no estado do Rio Grande do Sul, mais precisamente lá em... Eu esqueci até agora o nome da capital do Rio Grande do Sul, como é que pode, rapaz? Porto Alegre, né? Um equívoco do juiz. Ele tem marcado o pênalti em cima do Sérgio Alves, o Ceará teria sido campeão brasileiro da Copa do Brasil de 94 e o Ferroviário foi campeão cearense em cima desse timaço do Ceará aí. Quer que eu repita aqui o time do Ferroviário e do Ceará? O Ceará era Chico, Jaime, Vitor Hugo, Ayrton e Claudio Emes. O meu campo era Ivanildo, Eloy e Mastrilho, ataque, Catatau, Jerônimo e Sérgio Alves. Esse foi o time do Ceará, vice-campeão da Copa do Brasil em 94, disputando no mesmo ano o campeonato cearense com o Ferroviário Atlético Clube. O Ferroviário foi campeão em cima desse time do Ceará, jogando com o Roberval, Nasa na lateral direita, meio de zaga com Santos e Batista, lateral esquerdo branco, o meio campo com Lima, Pifó, Acácio, Basílio, depois Ricardo Lima, Batistinha, depois Edinho, Cícero Ramalho e Reginaldo Gordinho, também conhecido como Reginaldo Cara de Gato. Então não é brincadeira, né, senhoras e senhores? Aí o cidadão forma um time máximo desse aí, que o Cláudio Dias pegou o Ferroviário, estava numa situação igual a essa, ou pior, que o Ferroviário tinha levado de 9-1 do Ceará Sporting Clube. 9-1 em 92. Ceará Sporting Clube 9, Ferroviário 1. E o Cláudio era diretor do departamento amador, nós o conhecíamos, sabíamos da sua capacidade, do amor que ele tinha pelo Ferroviário, da sua visão de marketing, né? Do grande vendedor, do grande comprador, né? Ele era representante de fios, cabos e condutores elétricos, representava Ficap, Perlex, Transcopio e tantas outras empresas grandes. Era um homem acostumado a comprar e a vender, a negociar e a viajar pelo exterior, né? Pelo Brasil e pelo exterior, pelo Brasil e pelo mundo, e tinha paixão pelo Ferroviário. E realmente ele assumiu o Ferroviário em 93, fez uma boa campanha, em 94 foi campeão, 95 foi bi, em 96 quase tri, foi para a final com o Ceará, perdeu por 2-1, e em 97 fez uma excelente campanha também, em 98 retirado o ouro. Entendeu, senhores? E está aí, a turma que assumiu o Ferroviário de lá para cá, o que faz é perder, o Ferroviário, sua torcida diminuindo, porque vão morrendo as pessoas, né? E a garotada que vem nascendo aí, eu constato que eu vivo na rua fazendo filmagens, conversando com o povo. A meninada só quer acompanhar os times que estão ganhando, estão sendo campeões. Então, o Ferroviário não está sendo campeão de nada, não está ganhando nada. A meninada não quer torcer o Ferroviário, estou querendo torcer outros times aqui do estado, que estão vencendo, né? Sendo campeões cearense, fazendo boa campanha no Brasileirão, na Copa do Brasil, na Libertadores, na Sul-Americana, né? A realidade hoje é outra. E o que acontece? Os torcedores, como falamos, mais velhos, estão partindo. Eu já estou com 58 anos, meu irmão Sérgio Machado
está dormindo nesse momento, nosso filho Fábio Velho, já tem 56. Meus grandes amigos que você foi aberto, mas já partiram quase todos. Alguns já estão acamados, funcionários da Estrada de Ferro, torcedores de Ferroviário. Outros já partiram para o mundo espiritual. Cadê o Zezé do Vale? Eu conheci pessoalmente o Zezé do Vale. Foi o homem que fundou o Ferroviário em 9 de maio de 1933, funcionário da Estrada de Ferro. Cadê o Valdemar Caracas? Valdemar Caracas, desculpe. Zezé do Vale foi o homem que fez o primeiro hino do Ferroviário, também já partiu. Zé Limeira e Jaime, os dois torcedores símbolos do Ferroviário, já partiram. Sabe, os grandes dirigentes, como Caetano Baiba, agora já partiu. Tantos, César Vieira de Moraes, guri, que foi um dos maiores treinadores do Ferroviário teve. O campeão invicto pelo Ferroviário como treinador, Evoliz Mosca de Cavalo, já partiu. Tá? Então, muita gente boa já partiu aí. O pessoal que trabalhava na Refesa, os antigões, quase todos já partiram, né? Zé Dias foi o primeiro goleiro a ser campeão pelo Ferroviário, voltou em 46, decidindo o campeonato de 45, voltou a ser campeão em 1950, Zé Dias já partiu, toda aquela turma, o seu Manelzinho, o Caranguejo, o Pipi, esse pessoal todo eu conheci, morava aqui no Alvorene, eles moravam aqui. O Alvorene que antigamente se chamava Floresta, né? Bom, aí dizer o quê? Quem é que eu vou indicar para dirigir o Ferroviário? Quem é que eu vou indicar para injetar dinheiro no Ferroviário? Sem esperar retorno, né? Ou seja, para injetar, buscar resultados primeiro, revelar jogadores, conquistar títulos, para depois colher os frutos, né? Quem é que eu vou encontrar? Quem? Me diga quem é. Essa turma que está aí, essa turma que já esteve, de 98 para cá, não dá, não dá. Vamos lembrar aqui, o torcedor do Ferroviário, só o ataque aqui do Ferroviário que o mundo conhece, e Arley, Jardel e Mirandinha, todos esses jogadores foram revelados pelo Ferroviário em suas categorias de base. Mirandinha jogou na Inglaterra, foi o primeiro jogador brasileiro a jogar na Inglaterra. Jardel, todos sabem, jogou Vasco da Gama, jogou Grêmio, jogou Porto, né, de Portugal, e seleção brasileira, grande Mário Jardel. E o Yarley, bicampeão do mundo, né, campeão do mundo de Interclubes, uma vez pelo time do Internacional de Porto Alegre e outra pelo Boca Juniors, Argentina. Era o ataque, viu, Cariús? Um abraço aí pro Cariús, que é o atacante do Ferroviário, centroavante, camisa nova. É um grande jogador, um grande cidadão. Eu tive a oportunidade de entrevistá-lo, educado, parou o carro para falar com ele, desceu. Muito educado, um excelente profissional, mas nós precisamos de gol. E você não está fazendo gol, viu, Cariús? Um abraço. Um abraço para você. Não está fazendo gol. O que interessa são gols. Essa temporada, cadê os gols do Cariús? Olha aqui, Cariús. Só alguns jogadores atacantes que estão jogando no Ferroviário. E Arley, lembra? Cariús e Arley. Jardel e Mirandinha. E Arley jogou só Corinthians, né? Depois jogou Boca Juniors, foi campeão do mundo pelo Boca Juniors e pelo Internacional de Porto Alegre. O Jardel, já falei, Mirandinho foi simplesmente o primeiro jogador a vestir a camisa de um time inglês. E também o Mirandinho jogou Corinthians, jogou Palmeiras, Ponte Preta, jogou Botafogo do Rio, junto com o Jairzinho. Jairzinho, furacão da Copa, encerrando a carreira, e ele iniciando em 78, 79, por aí. Tá bom? E o meu campo aqui do Ferroviário, vou citar o meu campo aí para vocês que jogam no meu campo do Ferroviário hoje, ó. Lima Pifol, o Ferroviário simplesmente colocou no São Paulo, depois no Clóvis Dias fez isso, nosso presidente bicampeão. Lima Pifol colocou no São Paulo, de São Paulo, depois num time lá da Itália, como é que é o nome, rapaz? Bolonha da Itália, e depois na equipe do Roma, só, né? Jacinto, foi craque aqui no Ferroviário, jogou vários clubes aqui do estado, e jogou Cruzeiro, né, de Minas Gerais, no auge do Cruzeiro, grande Jacinto, craque, fenomenal. Acácio, que jogou, foi campeão, campeão e bicampeão pelo Ferroviário, e também o Jacinto foi campeão, e o Acácio foi campeão e bicampeão. Assim como, o Lima Pifol foi só campeão. O Acácio jogou no Vasco da Gama e tantos outros times, né? Vocês lembram do Edmar, aquele jogo que passou 10 anos no Ceará como titular? Foi revelado pelo Ferroviário. Olha aqui o meu campo. Edmar, Lucinho e Hamilton Mello. Já precisa, todos os jogadores revelados aqui no Campeonato Brasileiro. Na zaga aqui, ó, vocês lembram do Loiro, o melhor lateral que o Corinthians de São Paulo já teve? Era lateral do Ferroviário, viu? O Nasa, aquele lateral do Vasco da Gama, campeão em 98 pelo Vasco, carioca e brasileiro. Você lembra do Celso Gavião, 5 vezes campeão pela equipe do Porto?
E uma vez campeão do mundo pelo Porto, de Portugal, e escolhido o melhor zagueiro do mundo, foi campeão pelo Vasco, pelo Santa Cruz, Atlético Paranaense, pelo Ferroviário, por onde passou. Aí vocês lembram dessa zaga aqui, ó, Arthur do Carmo e Marcelo Veiga, lateral Arthur do Carmo, jogou Botafogo, jogou todos os times aqui do estado do Ceará. E vocês lembram assim do Arthur jogando, já imaginaram Arthur e Celso Gavião fazendo meio de zaga, o Nasa na lateral direita, ou o Loiro, e na lateral esquerda Marcelo Veiga, né? Ou então Ricardo Fogueira, lembra do Ricardo Fogueira? Aquele paranaense, lateral esquerdo, campeão em 79, pelo Ferroviário, aquele Lourão, Fogoió. E goleiro Zé Dias, né? Primeiro goleiro a ser campeão pelo Ferroviário, então o Clemer que o Ferroviário revelou, foi para o Flamengo do Rio, foi para o Internacional de Porto Alegre. Esse é o time, eu vou falar aqui em dois treinadores do Ferroviário Atlético Clube, Ivonísio Mosca de Cavalho, que morava aqui na rua onde nós moramos, morreu aqui, foi campeão invicto em 1968 pelo Ferroviário, certo? Perdendo a partida, disputou o campeonato todo, três turnos, e foi campeão invicto pelo Ferroviário Atlético Clube aqui em cima do Ceará, de Fortaleza e companhia, viu? E também, se vocês lembram aí do grande treinador César Vieira de Moraes, que foi campeão em 1979, pelo Ferroviário, e voltaria a ser campeão pelo Ferroviário em 1994, quando o presidente Cláudio Dias assumiu o Ferroviário. E o presidente Cláudio Dias também lembro do presidente Rui do Ceará, lembro do nosso grande, partiu agora há pouco tempo, Caetano Baima, e tantos outros. Pois é, senhoras e senhores, o nosso Ferroviário é um time grande, foi grande. Vocês lembram quando o Ferroviário ganhou do Fluminense, aqui de 4-1? Bom, eu acho que o celular já fechou. Se não fechou, bom dia a todos, paz, saúde e felicidade. Mas eu acho que o Ferroviário jamais vai retornar a ser o grande clube que foi. Sua torcida continua sendo maravilhosa e grandiosa. Mas, infelizmente, não temos presidente, nem diretores, e nem jogadores, e nem treinador à altura do nosso Ferroviário Atlético Clube. Valeu, Jesus! Nós achamos que o celular deu um sinal aqui, achamos que havia encerrado. Mas eu acho que falamos o que devia ter sido falado. No mais, agradecer a Deus, a Jesus, a espiritualidade positiva por mais um dia de vida. Paz, saúde e felicidade. E encerrar com o pensamento de que a solidariedade tem o poder de unir as pessoas e tornar feliz a humanidade. Viva Deus, viva Jesus, viva o nosso Ferroviário. Tchau, tchau, pessoal.